E aí, meus caras, tudo beleza? Vocês estão prontos para mais um vídeo? Então, simbora! Ah, oi, moleque. Por que que você demorou, hein? Vai fazer meu jantar, ô imprestável. Eu já deixei pronto, pai. Então esquente, não seja um parasita inútil. Não toca em mim. Ah, ainda não terminei de falar com você, ô inútil. Ah, eu não vou aguentar mais isso. Quem sou eu? O meu nome é Vlad. E por essa atitude, digo, pra me livrar do meu pai abusivo, que eu recebi a minha consequência, o meu karma. O que vocês fariam por amor? O que vai querer, gatão? Eu vou fazer a mesma coisa que ele. Ah, me traz qualquer coisa. Você tem idade pra beber? Aham. E aí, quer beber comigo? Fica à vontade. Nossa, você é tão fofo. Mais um K de fofura. Sim. Sou sua. Aí, mano, tá ficando maluco? Mas, o que que você tá fazendo com a minha garota? Ela não falou nada de você. Deixa meu fofinho em paz, Alex. Agora, eu vou te dar uma bela de uma lição. Eu espero que você goste. Deixa ele em paz, Alex. Fica quieta. Últimas palavras, vai. Vai logo de uma vez. Bem na cabeça. Acaba de uma vez com meu sofrimento. Você. É melhor você sair daqui, mocinha. Ah, você pode vir comigo? Você acha que a sua vida é tão insignificante? Então por que que não dá ela para alguém que a valorize? Minha vida? Mas eu sou um inútil, um parasita. Eu sou um amaldiçoado. A bênção e a maldição são a mesma coisa. Depende dos olhos que eu ver, sabe? Você é perfeito e lindo. Você daria a sua vida para mim? Você é louco, meu irmão! Você é algum tipo de lunático pervertido? Tic-tac. Oferta do ano, pegar ou largar, o que você acha? Mas que dor é essa? Ah, isso é apenas a morte te levando. A sua vida já tá contada. Você deseja a morte tanto assim? É sério? Ah, que seja. Espera! Tá legal, eu vou te dar a chance que eu nunca tive. Vamos. Você pode morder. Hein? Ah. Ei, já chega. Essa sede é normal? Hoje você renasceu como um imortal. Eu não lembro de nascer do sol antes desse. Porque você ganhou uma nova vida. Mano, tu é? Vamos descansar um pouco.
Boa noite. Boa. Você está todo corado? Vamos para a escola. Agora você estuda à noite. O quê? Eu vou te dar um banho. Não, valeu. Eu posso muito bem tomar banho sozinho. Mas você ainda está se adaptando. Seus olhos não estão doendo? É, sim, eles estão. Eu te falei, não foi? Eu tô com sede. Tá, vamos pra escola. O que isso significa? Você arrumou um parceiro? Sim, ele é um Incantaten. Incantaten são humanos extremamente raros. Um imortal assim é raridade. Um imortal assim controla esse mundo todo. É melhor não se aproximar dele. Eu vou te observar de perto, Incantaten. Não se aproxima deles nunca. Você entendeu? Você ouviu? Eu não sou surdo, tá legal? E vê se fica longe de mim. Mas eu sei que você gosta. Vamos dar um rolê por aí. Ah, você é muito interessante. Você tá com fome, não é? Droga. Anda, leia a mente delas. Eu não consigo. Ah, é que o dom das trevas é diferente para cada um. E eu digo que o seu dom é de encantar e possuir. Vamos, escolha qualquer uma. Não, aqui na escola? Somente as melhores. Eu devo dizer que eu tenho um gosto refinado. Quem sabe aquelas famosinhas ali, não é? Nossa, vocês são tão gatos e quentes. Ah, você disse quentes? Mas pra onde a sua amiga foi? Eu tô esperando ela. Ela não pôde vir. Relaxa, meu príncipe. Eu vou cuidar de você. Ei, por que você tá com os olhos vermelhos? Você tá me assustando. Sai do meu dormitório, por favor. Bom, isso foi cruel. Beba logo isso, você precisa se alimentar. Não. Agora! E pare antes do coração parar de bater. Se você não fizer isso, a morte te levará junto. Ah, você entendeu o que eu disse? Beber e parar antes do coração dar o último batimento? Como eu vou saber? Relaxa, você saberá. É muito maravilhoso, não é? Quando nós bebemos sangue humano, é como se fosse um frenesi, sabe? Porém, você é abençoado. Você sente essa sensação o tempo todo. É por isso que a sede não te consome. Vamos embora. Por hoje já foi o suficiente. Mestre, o café está servido. Muito obrigado, Lola. Ela é humana? Claro, eu cultivo os meus alimentos. Eu sou muito rico e eu tenho vários empregados, então...
Seu sádico. É, eu sou mesmo. Vamos ficar no quarto? Claro que sim. Só que não. Esse cara... Você está fascinante. Valeu, Jerry. Ah, vai que cola você e eu, não é? Ei, o que você acha de criar uma família? Ah, por favor, finja que come, pelo menos. Pronto, agora você pode beber. É forte, porém esfria rápido. E também com isso você não corre o risco de morrer. A gente pode viver assim? Digo, apenas com, sabe, sangue de animal? Isso não seria viver. Seria mais uma meia-vida amaldiçoada. Não faça mais esse tipo de pergunta. Ô, Vivi, você pode vir aqui, por favor, minha linda? Senhor? Gostaria de sentar com a gente, Vi? Ah, você é a melhor, Vi. Será que você consegue fazer o meu parceiro ficar feliz? Eu darei o meu melhor, chefe. Então divirtam-se. Espera. Olha, eu sei o que vocês são e eu não me importo. Mas você é diferente, não é? Você é gentil e não é frio. Mas o quê? Eu sinto toda essa dor. Todos esses... sentimentos. Eu não aguento mais isso. A chama vai purificar a minha alma. Ah, mas o que você fez, cara? Foi você que colocou fogo na minha casa? E agora? Aonde iremos morar? Eu deveria acabar com você. Você destruiu a minha casa. Não podemos voltar. Você chamou muita atenção. E qual é o problema? Não podemos nos mostrar aos humanos. Isso é imperdoável. Vamos se mudar então, não é? O tempo se passou. A gente mudou de país, porém continuamos os mesmos. Amiga, não se preocupe. Eu te perdoo por tudo. O que você viu de tão sério? Seu namorado disse ontem que foi na mãe dele, né? Você precisa acreditar em mim. Xuxuzinha! Uau, então quer dizer que vocês são as atrizes mais famosas? Não é pra tanto, né? O filme foi ótimo, emocionante. É, pode crer. Ei, pessoal, vamos lá pra fora? Sim. Vampiras, que louco! Olha, podem acreditar, eu já tenho 1000 anos de vida. E o meu parceiro aí já tem 66 anos. Eu não acredito. Então prova.
Eu não enganei ninguém, meu parceiro. Ah. Para agora! Relaxa e pega a outra. Não, você não vai tocar nela. Agora! Deixa de ser covarde, vai logo! Limpe sua bagunça. Até quando você pretende fazer isso, cara? Como que você me achou? Ah, eu apenas segui o seu rastro. Você me perdoa? Relaxa, se for pra ter você ao meu lado, você vai beber apenas sangue de animais? Tá, eu aceito. Você vai voltar pra casa comigo? E você? Também vai beber o sangue de animal? Ah, eu não, nem morto! Então, vamos pra casa? 100 anos haviam se passado desde que eu me tornei um imortal. E como comemoração, a Jovem me fez uma surpresa. Você precisa se alimentar. Você está muito fraco. Eu já disse que não. Eu me fiz uma promessa. Você realmente é muito chato. O que aconteceu com a minha amiga? Ela está apenas emocionada. Eu sou amaldiçoado. Somos. Você me condenou ao submundo. Ah, nós não estamos no inferno. Isso é o paraíso. Vem aqui, você vai gostar. Eu já disse que não. Eu vou embora. Depois de 100 anos, eu tomei a minha decisão. Você não pode me deixar. Não assim. Só observa. Eu quero que você venha aqui agora. Ela já tá quase partindo. Não, não, não. Por favor, piedade. Eu não tô morta. Eu faço qualquer coisa. Você já está morta, gatinha. Só relaxa. Seu maníaco sádico. Agora venha. E acabe com o sofrimento dela. Ah, qual é? Seja piedoso e acabe com o sofrimento dela. Eu nunca mais vou tocar em um humano. Ah, é? Você não vai durar uma hora sem mim, meu amigo. Isso foi um desafio? Não se aproxime de mim. Ah? Que saco. Ei, mano. Não vai por esse caminho. Essa é a cidade dos condenados. Você sairá dela viciado ou sem vida. Valeu. Cara, que mano louco! Ei, me dá um dinheiro. Ah, deixa de ser pão duro. Faço qualquer coisa. Eu não tô interessado. Qualquer dinheiro, por favor. Leva essa garota. Essa menina é o veneno desse lugar. E aí, vai querer quanto por ela? Eu não tô interessado. Ai, que saco. Mas eu não tô nem aí. Essa daí vai morrer hoje mesmo. Ela não passa de uma grande parasita. Essa daí não vale nem um real. Então esquente. Não seja um parasita inútil. Espera. Quanto você quer pra ela?
quero o meu. Esse cartão é ilimitado. Ai, que otário. Agora não tem mais volta. Bom proveito, gatão. Tô livre. É, agora você tá livre. Ache algo de útil pra fazer a sua vida. Espere, por favor. Você deu um cartão sem limite por mim. Nunca ninguém fez algo por mim. Não se aproxime de mim. Por favor, não me deixe aqui sozinha. Já deu. Pode sair de cima de mim. Olha só, parece que temos um hipócrita. Ah, eu não mato humanos. Ah, eu não vou tocar nos humanos. Mimimi, mimimi, mimimi. Caramba, você acabou com ela. Você quer vir comigo? Não. Eu tenho uma surpresa pra você. Valoriza. Se me deixa em paz. Ei, por favor, vem comigo. Sossega, tá legal? Eu senti o quanto você se importou com ela. Agora ela vai ser uma de nós. Se anima! Não, você amaldiçoou outra pessoa. Vamos, beba o meu sangue e você terá a vida eterna. Agora venha comigo. Você precisa se alimentar. Seja muito bem-vinda, Judy. Vamos, se alimente logo. Fascinante, não é? Essa garota é fogo. Uou, vai com calma aí, querida. Você precisa parar antes do último batimento do coração. É isso aí, perfeito. Por quê? A morte levaria você. E nunca beba sangue de um homem morto, tudo bem? Você morreria na mesma hora. Ok, entendi. E eu te amo. Anda logo e leva ela para descansar. O que não fazemos por amor, não é? Vlad. Oi. Você pode me prometer uma coisa? Prometer o quê? Sua vida, sua alma, você. Hein? Você é só meu, né? Vai dormir, vai. E você sempre vai ficar comigo, promete, por favor. Pra sempre. Meu Vlad. Pela primeira vez, nós tínhamos uma família de verdade. Mudamos completamente. O Jerry mudou até demais. Vamos embora, parceiro. E é melhor deixar a Judy limpar a própria bagunça, você entendeu? O Jerry tava com 1.150 anos. Ai, que porcaria. A Judy com 50 e eu com 150 anos de imortalidade.
Pela primeira vez, Jared tinha achado algo que era importante pra ele. Mas a Judy, que era a mais incrível exibição de violência e beleza que eu já tinha visto, não gostou nadinha da situação. Eu já disse que não era pra fazer isso, não na nossa casa, não disse? Você não pode fazer isso na nossa casa. Isso é proibido. Você precisa honrar o seu lar, sua mal agradecida. Vão te ferrar, você e suas regras junto. Por que você não vai se ferrar, cara? É melhor vocês saírem daqui. Já estão brigando de novo? Aí, meu parceiro, essa sua mina é uma louca surtada. É melhor você fazer com que ela se livre do corpo. Se livra do corpo. Você conhece a regra. Qual a regra? Não matar em casa. Você por acaso não está cansada de saber que nós não podemos chamar atenção? Eu gosto muito desse lugar. Vamos se ferrar vocês, seus gostos! Cara, é melhor você sossegar o facho dessa pirralha! Ai, seu cretino! Sua jararaca. Não fala assim com o Jerry. Tanto faz, ele é um besta mesmo. Ele interfere demais nas nossas vidas, é praticamente um peso. O que ele não te deu dessa vez? Tem nada a ver, não. Judy. Eu quero dormir com ele. Ele não deixa mais. Eu ainda sei de tudo que ele faz no colégio. Ele não deixa você dormir com ele porque tá estressado com você. Me desculpem. Vocês que me amaldiçoaram, eu não pedi isso. Eu não tive escolha. Agora eu tô carente. Ei, para tudo. O que você tá fazendo? Por favor, Jerry. Ok, você pode ficar. Ô, Judy, é melhor você acordar. É hora da aula. Você esqueceu? Ah, não. Não preciso mais de aulas. Vamos ficar aqui. Mas nós precisamos manter as aparências, meu bem. Você é muito malvado, sabia? Sim. E você ama isso. Mas você é só meu, né? Ah, e lá vem você com esse papo novamente. Você é muito louca, garota. Precisa se tratar com essa sua possessividade. Jerry, nós somos um trisal e mais ninguém! Ah, você e esse seu dom de prever o futuro. O que você viu dessa vez, hein? Uma garota. Você vai transformá-la? Se você transformá-la, eu acabo com vocês dois! Para de gritar, eu não sou surdo! Isso é uma promessa, querido Jerry. Isso não é uma piada, não é? Olha só. O futuro pode mudar, não é? Eu espero mesmo, hein? É melhor a gente ir pra aula.
acabou comigo ontem, gatinha. Saiam daqui. Como é que é? Eu falei pra saírem daqui agora. Ah, tanto faz. O que você fez com ele ontem? Eu vou perguntar pra ele. Você quer ver? Essa garota é perfeita, não é? Pele, cabelo, cheiro, é maravilhosa. Pode apostar que você nunca chegará aos pés dela. Como é que é? Jerry, como assim? O quê? Ela saiu do lixo, da sarjeta? Se ela não fosse transformada naquela noite, ela teria morrido. Como você pode? Eu te odeio, Jerry! O que acabou de acontecer? Ela precisa de limites. Ela é autoritária e quer matar todos de quem nos aproximamos. Ela sabe que essa garota é importante pra mim. Você gosta dela? Meu amigo, depois de 1150 anos, eu encontrei a mulher perfeita. Meninos! Vocês vão me ajudar hoje, né? Então quer dizer que você vai continuar com raiva de mim? Puxa vida, me perdoa. Eu sei que eu vacilei. Eu estava cego de ciúmes. Eu confesso. E eu devo dizer que eu fui longe demais. Eu também fiquei com medo de você atacar a Allegra. Mas você está sendo uma ótima garota. Minha garota. Então, agora eu sou sua garota? Ah, você já vai começar? E todas aquelas garotas que você fica, hein? Eu sou do Vlad e seu, tá legal? Mas eu também tenho o direito de me divertir, não é? Poxa, eu tenho 1150 anos, tá legal? Eu ainda tô me acostumando com o casamento. Ah, calma aí, eu vou tirar essa roupa. Eu pensei que você tivesse se esquecido dela, Judy. Você não passa de uma doente. O que que foi? Ela era perfeita demais pra você? Você não a mordeu e nem a matou. E enquanto a minha, o Vlad, hein? Você amaldiçoou o Vlad e a mim, seu sem noção. Então vê se vai se ferrar, sua besta quadrada. Bom, não é nada disso, tá legal? Ah, então sou uma qualquer pra você, não é? Não sou perfeita, não tenho a pele perfeita, não é? Então sai daqui, seu sem noção! Eu estou implorando, implorando para você. Tudo bem, surtada. Ô, Vlad, vem aqui! Ajude, surtou de novo! Ai! O que aconteceu? Eu disse que ela surtou de novo, cara. Qual dos dois irresponsáveis que fez isso comigo? Foi você, não é, seu sem noção? Claro que não. Eu tenho um gosto refinado. Foi eu. Foi você, Vlad. Eu... Saiu dessa porcaria agora! Me perdoa, eu imploro. Eu te amo e eu seria incapaz de te odiar, Vlad. Mas você é meu, né? Sim. Sou meu mesmo?
Você sabe, né? Primeiro Jerry, depois você. Vamos embora, ué. Vamos deixar o Jerry. Ele nunca ia deixar a gente ir. Acredite em mim, eu já tentei várias vezes. Então vamos acabar com ele. Hein? O quê? Você tá me zoando, né? Ele ia pôr a Alegra no meu lugar, por isso que eu acabei com ela. Não fale essas besteiras. Eu me sinto culpado e responsável por você. Mas não me obrigue a escolher entre os dois. Nave, seu filho da mãe covarde! Me dá licença, eu vou dormir. Eu devo dizer que eu errei em te criar, sabia? Eu mimo você e até demais. Agora isso será bem real, porque eu vou te arrumar uma irmã. Você não me ama mais, né? Você tá cansado, vamos descansar. Claro, já que eu tô precisando mesmo. Eu me livro dos corpos, eu prometo. É que eles estão dopados. Ah, você me conhece muito bem. Ah, o que você fez? Eles estão mortinhos. Dopado tava era você e nem percebeu. Tenha uma bela viagem, seu besta. Bom descanso em paz, sem noção. Como eu sou o príncipe dos vampiros, eu não posso morrer. Eu sou imortal. Vlad, eu quero que você acabe com a Judy. Eu estou muito fraco. Ele vai voltar. Eu ainda não acredito no que você fez. Estamos livres. Isso é importante. Então eu decidi que voltaríamos para minha cidade natal. Essa é minha cidade natal. Aqui é onde eu morava. Esse lugar é maravilhoso. Me sinto culpado por você. Digo por transformá-la. Mas o que fez foi imperdoável. Ele realmente mereceu. É incompleto sem ele. Olha o que temos aqui. Nosso encantado Vlad. É. Hoje à noite no shopping da cidade. Você é o nosso convidado especial. Ei! Eu prefiro que vá sozinho. Mais tarde naquela noite. Você vai, né? Ui, mas que droga, Vlad! Eu vou apenas conhecê-lo melhor. Eu vou com você.
Perfeita, linda, pura. Essas são as qualidades para uma imortal. Sabe qual é a regra imperdoável? A regra que nunca devemos quebrar é nunca tentar contra a vida do nosso Criador. Levem a Sabrina para descansar. A imortalidade é algo muito raro. Não são todos que a possuem. A maioria dos vampiros não tem uma funcionalidade. Somente alguns únicos e raros conseguem passar a imortalidade. Mas não se preocupem com meu irmão. Jerry era o seu irmão? Vamos, Vlad! Sim. Eu estou ansioso para o nosso próximo encontro. Mas como é que eles descobriram? Espera, eu preciso pensar. Talvez sim. No dia seguinte? Por favor, Vlad. Na transforme. Eu vou ficar com ela. Vamos embora. O quê? Ela é minha alma gêmea. Seja breve, eles estão chegando. Eu não sei se consigo. O Daemon quer e você também. Você não me ama mais, né? Então me faça esse último desejo, por favor. Você passará a eternidade preso aqui dentro. Agora o seu veneno precioso sofrerá desmembramento. Precisamos ser rápidos. Os outros estão dormindo. Cadê a Judy? Não posso me arriscar. Por favor. Vamos. Eu não vou chorar. Apenas saia daqui. Acabei com um por um deles e depois taquei fogo. Você é encantado. Não precisa deles. Na verdade, você me fez um favor. Eles eram normais, sem conteúdo. Fica comigo. Apenas você e eu. Você sabia esse tempo todo, né? O quê? Você sabia o que eles fariam com a Judy? Ela ia embora. Você é pior do que eles. Eu falei que ficaria de olho. Sua cobrinha teve o que mereceu. Eu vou embora e agradeça por continuar respirando. Você não vai embora. Não pode me deixar.
meu irmão te encontrou antes. Mas o destino te trouxe pra mim. Você é patético. Não se aproxime de mim. Sozinho. Livre. Depois de 150 anos, parece uma ótima ideia. Alguns anos depois... Depois desse tempo todo... É muito bom desabafar e contar minha história. Faça um bom uso pro seu livro. Por favor, senhor Vlad! Eu sei que você não é desse século, muito menos um humano. Eu sigo você faz 6 meses. Eu sei que você estava me seguindo. Isso é estranho, bizarro e esquisito. É, eu sei, eu sou patético. Mas eu te amo, eu sou completamente apaixonado por você. Desde que você chegou no colégio há 6 meses, você não sai da minha cabeça. Eu tento te esquecer, mas eu não sei como que faz isso. Eu quero que você seja meu. Me deixe ficar com você. Tem certeza do que quer? Sim, eu quero ficar com você. Eu seria incapaz de fazer alguma coisa com você. Mas eu posso mudar de ideia, então não me siga. Droga. Ele é tão gentil, nunca me fez nenhum mal. Onde eu tava com a cabeça, eu deixei a emoção me guiar. Ai, eu amo a minha vida. Eu tenho um ótimo gosto, você pode crer. Eu sou muito refinado, mas dessa vez eu devo dizer que o Vlad tirou a sorte grande. Mas como é que você conseguiu ficar seguindo o Vlad por 6 longos meses? Esse cara é muito chato. Eu digo isso com tanta certeza porque eu vivi com ele por 150 anos. Eu peço pra você que não se preocupe, porque ele voltará para casa no tempo certo. E enquanto isso, você pode dar a sua vida para quem realmente possa valorizar. Relaxa, você terá a escolha que eu nunca tive na minha vida. Ah, não se preocupe com isso, é apenas a morte te levando. Pessoal, tudo beleza? Comigo tá tudo ótimo! E antes de você fechar esse vídeo, eu queria lembrar você de deixar um joinha nele! É muito importante você deixar o seu gostei pra saber se vocês estão gostando! O joinha também faz com que o YouTube recomende esse vídeo para as outras pessoas que ainda não seguem o canal! E falando em não seguir o canal, você já é inscrito? O quê? Você tá assistindo nossos vídeos e ainda não é inscrito? Ah, que isso, jovem! Se inscreve aí! Ajuda a gente a crescer e bora chegar a 1 milhão de inscritos! E é isso aí, pessoal! Muito obrigado por ter assistido até o final! Espero que vocês tenham gostado! Não deixe de assistir os outros vídeos que estão passando aqui na tela, hein? Um forte abraço a todos e uma ótima semana. Um beijo, um queijo e tchau!